na TV. Oferecimento Estalo Supermercado, 28 anos de amor a Piuí e dedicação à família piuiense. Olá Piuí, olá Oeste Mineiro, olá você que nos acompanha pela internet. Piuí na TV hoje convida você para a gente continuar descobrindo a nova Piuí. Roda a vinheta. Pois é, como a gente vem fazendo nas duas últimas semanas, no programa de hoje nós vamos visitar alguns empreendimentos e iniciativas arrojados, modernizantes, transformadores, que estão contribuindo ou que já deram a sua contribuição para abrir a janela do futuro para a Cidade Carinho. E para isso eu quero começar levando um papo com um moço, uma liderança, que também tem sido um dos mais ativos agentes de transformação da realidade piuiense, um catalisador do desenvolvimento em Piuí. Vamos, portanto, ao nosso papo com ele, Juninho Tomé. Juninho, tudo bem? Tudo bem, senhor. Juninho, aos poucos a voz corrente afirma que Piuí vai se transformando numa liderança da agropecuária, vai assumindo a liderança da agropecuária regional. Você concorda com isso? Olha, eu concordo. Até mais à frente, Piuí tem se tornado uma cidade polo e na agricultura, na pecuária, no agronegócio não é diferente. A nossa agricultura, a nossa pecuária, com destaque até para a pecuária leiteira, atingiu um nível de produtividade que muitas regiões mais ricas, mais adiantadas, as terras mais férteis, ainda não adquiriram. Isso a gente se nota na produção de leite por animal, vaca, de algumas propriedades, a produção de café por área, por hectare, onde algumas propriedades têm atingido e beirando 100 hectares, onde a média nacional passa pouquinho, ou quase não dá 20, dependendo do ano, de uma safra pequena. E Piuí tem destacado nisso, os nossos produtores estão altamente tecnificados, buscando novas tecnologias, novos conhecimentos, as nossas empresas de defensivos, as nossas fornecedoras de insumos também, tem técnicos capacitados que têm auxiliado os produtores e, por isso, e mais a capacidade dinâmica e de trabalho do nosso produtor rural faz que Piuí seja destaque e tenha saído na frente no agronegócio. Pois é, é verdade, tudo isso que você falou. E daqui a pouco nós vamos conversar sobre o desempenho mesmo, sobre os números. Eu sei que você é atualizado, né? Você tem esses números na cabeça, né? Mas agora eu queria questionar uma coisa com você. É claro que esse salto não aconteceu da noite para o dia. Isso é um processo que vem de anos. Na sua opinião, Juninho, quando é que começou esse salto do município de Piuí, da agropecuária no município de Piuí? Quando foi? Olha, a palavra-chave nós já falamos na primeira, que chama tecnologia. Ela chegou, acho que há mais de 40 anos, com a chegada da Emater em Piuí, os mais... 40 anos era a antiga ACAR. ACAR, quem se lembra do seu Leopoldo? O seu Leopoldo Armando Ramos. Tanto ainda tem a filha dele, a Amélia hoje. O Tião da ACAR. Tião da ACAR, lembrança. Né? Chegada do café, a cafeicultura veio subindo do norte do Paraná para o estado de Minas Gerais, depois de uma geada aí no finalzinho da década de 60, lá para o 1970. Alguns pioneiros que eu gostaria de destacar aqui, o seu Realino Soares, o Totinho Rezende, o meu pai, Rafael Tumé, o Altamiro Pereira, o seu Tervaldo Soares Pereira, que está aí até hoje, foram produtores. O Zé Lininho, que era da né? Passou para café no Muro Verde. E desbravaram o Cerrado, chegaram de adubo, de calcário, e corrigiram o calcário, que é uma terra árida. Exatamente. Que ninguém dava nada. Exatamente, foram desbravadores do Cerrado, né? Hoje a terra, o Cerrado Piuiense, é uma das terras mais caras, pode dizer, que do país. Nós já vamos começar a ver negócio de terra formada em café aí, R$100 mil o alqueiro. Ô Juninho, mas eu estou me lembrando aqui que antes do café teve um período áureo do abacaxi também, não é isso? Isso, Piuí. E outros desbravadores, né? O abacaxi começou, a chegada do abacaxi, a desbravar o cerrado. Mas o abacaxi tem a oportunidade que ele dá com a terra sem corrigir a acidez, que não é o caso do café, é do milho. E por nós estarmos próximo de jazidas calcárias aqui em Paínas, em Arcos, a facilidade que a gente tem de adquirir calcário, o transporte ser barato, é diferente. Mas a gente continua destacando a capacidade do produtor de trabalhar, de produzir e de mudar aquelas consciências antigas que tinham que Cerrado é uma terra que ninguém queria, e as pessoas passaram a ver que
que ali é que está a verdadeira riqueza do nosso município. E quais os nomes que você lembra, assim, em princípio, do ciclo do abacaxi, Piuí? Eu lembro o Zé Grininha. Zé Grininha, ex-prefeito, é. Grande produtor. Essa época eu ainda era mais criança. Darico. Darico, você vai me ajudar a lembrar. Mas Darico. O Darico também trabalhou com café. A gente trabalhou com café, é verdade. Verdade. Pois é, então, na sua opinião, essa explosão da agropecuária piauiense começou com a chegada da tecnologia e da técnica, dos técnicos também. Isso. Que começaram os projetos de extensão, né? Da capacidade do produtor de assimilar conhecimento, instrumentos, tecnologia. E hoje está explodindo, é isso. 40 anos seria o salto. O que que aconteceu é impressionante, né, Júnior? Você que vive isso aí, viveu com seu pai, né? Percorreu essas fazendas, esses meses. Você viu isso de perto acontecendo? Não só na agricultura. A gente lembra, enquanto criança, uma vaca que desse 10 litros de leite era uma coisa de outro mundo, uma coisa. Hoje uma vaca de 10 litros de leite é vaca de corte. As vacas têm que estar 40, 50 quilos de leite acima. É. E nós temos em propriedade de pio, que é o caso do seu Ovidio Vilela, que eu quero destacar aqui, o Rubens, e vários outros aí, produtores, o Onísio, são produtores fortes de leite, que tem uma média muito alta de produção de leite, de técnicas de produção de leite, e tem conduzido. E o Zé Bismarck também construiu a Copelat, que é outro força trabalhadora. São as nossas cooperativas, o sindicato, o próprio sindicato, também trouxe força. A força do cooperativismo, né? Isso. Ô, Julinho, agora, mas vamos falar um pouquinho disso então, um pouquinho desses indicadores. Quais são os marcos hoje? Há 40 anos, veio acontecendo tudo isso, e hoje? Quais são os sinais de que já houve essa virada, de que Piauí já deu essa explosão de produtividade e tudo mais? Bom, e muito bem, eu sei que o papo está bom, mas o nosso tempo já estourou. Papo com gente bem informada é sempre muito bom, é outra coisa. Mas, infelizmente, temos que deixar para a próxima edição a segunda parte da nossa conversa com Juninho Tomé. Então, até lá. Piauí na TV. Oferecimento Estalo Supermercado. 28 anos de amor a Piauí e dedicação à família piuiense. Vem aí a lista oficial do Agora é que São Elas, edição 2011. A homenagem comunitária às mulheres que fazem a diferença na vida piuiense. Um tributo à presença da mulher na construção da cidade Carinho. Agora é que São Elas. Mais uma promoção com a qualidade Piuí na TV. Vila Caipira é uma nova marca piuiense que brevemente estará substituindo duas outras marcas muito tradicionais e importantes na economia de Piuí. Vila Caipira vai substituir as marcas Laticínios Fazendinha e Prata Defumados. Dentro de pouquíssimo tempo, as conhecidíssimas, aprovadas e deliciosas linhas de produtos Laticínios Fazendinha e Prata Defumados, portanto, que o Brasil inteiro já conhece e consome, chegarão ao mercado carregando uma nova marca, Vila Caipira. E olha, você pode continuar confiando 100%, porque isso é apenas uma estratégia de mercado, é apenas uma mudança de rotina, apenas um novo nome para uma tradição e a qualidade de sempre. Está procurando solução para o seu problema de eletricidade ou segurança eletrônica? Faça contato com a Aciona. Aciona Elétrica Eletrônica, sempre ligada para atender você. Tá a fim de um churrasquinho? Açougue do Carlinhos. Piauí na TV. Oferecimento Estalo Supermercado. 28 anos de amor a Piauí e dedicação à família piuiense.